Completaram-se 7 anos desde que o mercado municipal de Tomar reabriu as portas ao público e à atividade que sempre o caracterizou. Assim tem sido desde 1951, com um interregno de cerca de 5 anos motivado pelo fecho imposto pela Autoridade de Segurança Alimentar e Económica, que, em 2010, justificou essa decisão por falta de condições de higiene e técnico-funcionais nas áreas de talho e peixaria. Na atualidade, com estrutura renovada, o mercado municipal assinalou então 7 anos após a reabertura, momento em que se cantaram os parabéns e ainda de homenagem a Lucinda Alves, a vendedora que está há mais anos no mercado. Já lá vão 70. Em declarações à ERTE, não escondeu a emoção. Olha, não estava à espera de me fazerem aquilo que me fizeram, mas fico satisfeita e que ainda cá continuo mais anos do que estes. Gostei muito. O que é que é hoje o mercado para a dona Lucinda? Para mim tem todo o valor, porque já o conheci muito mal, já o conheci médio e agora vejo diferente. Como já passei aqui tanta coisa, acho que ele agora que está bom. Só é pena não ver clientes, porque de resto a gente vai-se estando. A senhora conheceu, pronto, toda a evolução do mercado municipal, conhece... Não era nada assim, mas eu não tinha nada disto, era assim. E nem aqui atrás, onde estão os talhos, antes era talhos, mas estavam as bancas encostadas. Havia a casa das balanças, havia a casa dos amanhos. E isto era tudo diferente, isto aqui era tudo amplo e nós vendíamos em volta. Mas há falta de clientes, é isso? Há falta de clientes, as grandes superfícies foi o que fizeram. Mas isto aqui é muito melhor, é tudo mais fresquinho e os preços são diferentes dos hipers. As pessoas têm que se habituar a virem mais aqui ao mercado. Filipa Fernandes, vereadora na Câmara de Tomar, com responsabilidade do pelouro dos mercados e feiras, reforçou a importância de assinalar este aniversário, recordando que está em causa uma data onde se assinala a devolução do mercado à população. Portanto, hoje faz 7 anos que reabrimos o mercado ao público e é sempre um momento que consideramos importante, porque no fundo também é privilegiar e dar realmente destaque àquilo que importa, que é as nossas gentes, quem trabalha e muito dá à nossa terra, e portanto valorizar também o que é os produtos endógenos e os produtos locais de Tomar. O mercado representa isso mesmo, não é? Portanto, uma forte representação do que é Tomar e o que são os seus produtos locais. E portanto é sempre bom referenciar estes 7 anos de que reabrimos ao mercado e que devolvemos o mercado à comunidade. Foi passada aqui a mensagem de que queriam atrair público mais jovem. Exatamente. E fizeram algumas iniciativas nesse sentido, mas conseguiram esse objetivo? Sim, temos tentado de alguma forma fazer algumas dinâmicas para atrair esse mesmo público. Sabemos, por exemplo, com a distância deste talho que se encontra aqui nas traseiras, portanto, o que é que nós fizemos? Em vez de reabrir com um novo conceito de talho, abrimos com uma nova referência, com produtos biológicos, porque sabemos que também os jovens hoje em dia têm muito essa preocupação da sustentabilidade e de produtos biológicos, e foi nesse sentido que também quisemos trazer para o mercado uma nova visão do que é hoje a atualidade e das preocupações que afetam também todos nós e principalmente os jovens a pensar no seu futuro, não é? Depois, temos feito alguns workshops também nesse sentido, e isso também faz com que eles venham a este espaço que desconheciam por completo e às vezes e acabam por perceber que o mercado tem vida e que é um espaço que está aberto, obviamente, para todos, independentemente da sua idade, e não só para a população idosa, como às vezes temos esse preconceito. Não, os mercados é para uma população mais idosa. Não, de todo. Os mercados é para toda a comunidade, e está aberto para toda a comunidade, e é importante realçar que às vezes tenta-se passar a imagem, ou pensa-se que por ser um produto diferenciado, um produto que vem diretamente da terra, pode ser um produto mais caro, e não é. Não é, é um produto acessível, portanto temos frutas e legumes e carne e peixe a preços acessíveis e com a qualidade que é merecida, portanto não vem de avião, não vem de barco, vem diretamente da terra para o consumidor, e isso é de valorizar e de passar a mensagem, porque efetivamente é o que marca as diferenças dos mercados municipais, é realmente o produto de qualidade.
O que é que significa ter a vendedora mais antiga do mercado a elogiar este percurso recente que tem sido feito? Sim, 70 anos de existência no mercado, há que homenagear essas pessoas que dão muito de si e que fazem com que o mercado hoje seja também um mercado vivo, não é? Portanto, os mercados só vivem se houver pessoas para o viver, seja por parte dos vendedores, seja por parte, obviamente, do público, dos compradores. Mas, efetivamente, hoje sentimos necessidade de homenagear aquela que é a vendedora mais antiga deste espaço, que é a Dona Lucinda, e que, obviamente, merecia este destaque pelos 70 anos que dá a esta casa. Atualmente, o mercado tem todas as bancas ocupadas? Ou como é que está essa questão também de captar os vendedores? Portanto, neste momento temos efetivamente as bancas todas ocupadas. O que é que acontece? Os mercados, quem vende nos mercados também faz uma ronda para os outros mercados, não estão estanques num mercado só. Muitos sim, e temos, portanto, temos vendedores diários, mas também temos aquele vendedor que vende aqui, vai ao mercado, também vende no mercado de Entroncamento, vende no mercado de Ourém, e portanto esses acabam por não estar diariamente e só estar nas sextas-feiras e nos sábados. E portanto os restantes dias vivem, o mercado vive e sobrevive daqueles que diariamente estão cá, que não são muitos, mas pronto, efetivamente também não podemos obrigar a que deixem de vender nos outros mercados, porque eles vivem disto, não é? Isto é o sustento deles e, portanto, é assim que vivem os mercados, uns diários, outros só, são aqueles que deambulam por outros mercados também e, portanto, vamos nos adaptando a essa realidade. O importante é que o mercado esteja aberto e tenha sempre produto para vender ao cliente, isso é essencial. Agora, se não está todo cheio, completo durante a semana, também se entende o porquê, não é? Porque eles também têm outros mercados para fazer. Todos os anos brindamos com algo diferenciador. O ano passado oferecemos a todos os vendedores um avental com a identificação do mercado de Tomar. Este ano achámos que os clientes também tinham que ser premiados e, portanto, fizemos uns sacos também com o logotipo do mercado para oferecer a todos os clientes que hoje se dirigem ao mercado, celebrando assim desta forma connosco estes 7 anos de reabertura. Também como forma de humanizar o mercado, porque quem está a vender são pessoas, achámos por bem colocar placas de identificação de quem está na banca e, portanto, agora quando circulam pelo mercado conseguem perceber que na banca da Dona Amélia quem vende é a Dona Amélia. Porquê? Porque está identificado hortícolas e legumes, Dona Amélia. É uma forma também de dar realce e homenagear as pessoas que estão cá, porque quem está não é um ser indiferente, é a Dona Amélia, é o Sr. Silvério, é o Talho Fernando, todos eles têm nome e, portanto, quisemos também identificar o espaço e as bancas que estão aqui representadas no mercado municipal de Tomar.